Uma boa noite na presença de Deus para todas as pessoas é que eu desejo. Estamos começando agora o programa SOS da Fé. Vamos ficar aqui por 3 horas e meia. Já tivemos 1 hora de show da fé. E vamos ver Deus operando como Ele sempre operou, a mão dEle estendida, fazendo maravilhas, curando, libertando e dando a gente aquele alento necessário, né? Porque as coisas do mundo muitas vezes nos contaminam e fazem a gente pensar que não tem jeito mais para a humanidade. Tem. Jesus, a porta, se alguém entrar, entrará por mim, sairá e achará pastagem. Hoje é dia que Ele vai dar essa pastagem para nós, essa comida espiritual para levantar o nosso moral, nos preparar para vencermos em nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Se é a primeira vez que você está nos assistindo, eu gostaria que você continuasse conosco. Vamos ter aqui uns bons momentos. E esses dias de pandemia, nós estamos direcionando a nossa fé para ajudar as pessoas que têm problemas com a pandemia, que estão doentes, enfermos, algumas moribundas, mas Jesus Cristo é a saída. Nós vamos ungir daqui a pouco um copo com água, todos vocês vão tomar, então prepara na sua casa um copo com água, põe do lado o televisor, sei que está na mídia social, se for possível, coloque também onde você está, para que depois da oração você receba essa bênção completa. No culto de ontem nós começamos, como também semana passada, orando para as pessoas que estão com sintomas da Covid-19. E entre pessoas curadas de Covid, que deram testemunho, quer dizer, já de alguns dias estão sendo abençoadas, nós tivemos ao total 212 pessoas ontem que disseram que também, junto com os outros, e a maioria foi nesse caso, estavam com sintomas. Então, antes do Covid fazer aquela grande destruição, nós já amarramos e expulsamos, e é o que vamos fazer hoje. Se Jesus estivesse aqui, Ele diria: vinde a mim todos que estáis com Covid ou com outros males, e eu vos aliviarei, como Ele falou no passado. Ele não está presente, mas está através da palavra dEle, de nós, que somos seus servos, e nós devemos fazer o mesmo convite, sem medo nenhum que talvez nós não consigamos ajudar tantas pessoas. Isso é conversa do inimigo. Nós vamos ajudar tantos quantos queiram que buscam a libertação de Deus. Agora, eu advirto para quem ainda não sabe que tudo está no entendimento da palavra de Deus. Não adianta eu fazer uma oração gritando se eu também não sinto a presença do Senhor Deus, se eu não estou dentro daquilo que Ele diz que é a palavra dEle, esse mundo de Deus. Agora, se eu estou em Cristo e Cristo está, as palavras dEle estão em mim, então eu posso pedir, reivindicar, determinar tudo o que eu quiser que me será feito. A mesma coisa com você. Você que nunca ouviu o Evangelho, fique atento, de orelha em pé, como se diz, para ouvir, porque Deus tem grandes coisas a fazer na sua vida. Andy, diz para mim, como é que andam aí os testemunhos? Boa noite, missionário. Olha, eu tenho 6 testemunhos que já chegaram agora do programa Show da Fé, missionário. Então, daria para você contar para nós esses 6? Claro, olha, o Luiz Martins, de São Paulo, capital, há 4 meses sentia muita fadiga nas pernas, mas ele realizou a campanha da água e foi curado. A Diva Silveira, de Guaíba, Rio Grande do Sul, ela estava com dores nas costas, joelhos e na cabeça. Foi ao médico e foi diagnosticado ansiedade. Ela participou do Show da Fé e também ficou curada. A Maria Paiva, de Fortaleza, no Ceará, havia 3 meses que estava com inflamação nas partes íntimas, mas fazendo a campanha, fazendo a oração, ela também ficou curada. A Valdereis Bento, de São Paulo, capital, conta que há 1 semana estava com medo e muito aflita, e graças a Deus ela conta que ficou livre da ansiedade. A quinta pessoa é Rosária Garcia, de Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. Há 1 semana, a neta e o filho estavam com a Covid, realizou a campanha e foram completamente curados. E o Juvenal Gonçalves, de Peruíbe, São Paulo, há 10 anos sofria de formigamento nas partes íntimas e dor no ombro esquerdo. Realizou a oração e ficou livre de todo o mal. Ô Anderson, e você tem testemunhas de Covid aí que foram curados também? Tenho, missionário. Tenho 7 de Covid e 16 dos sintomas. É muita coisa, glória a Deus. Então, dá para nós esses 7 aí, para a gente começar bem forte hoje. Amém. A Valmira Santana, de São Paulo, capital, diz que estava com a Covid e depois de ver o SOS da Fé, ficou curada. A Maria José, de Belém do Pará, foi diagnosticada com a Covid. Participou da oração também e ficou liberta. A Almandia, de Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul,
conta que a nora, a cunhada e a mãe foram curadas da Covid-19. Uhum. A Genilda Batista, de Aparecida de Goiânia, em Goiás, havia 4 dias que estava com os sintomas da Covid e realizou a campanha e também ficou curada. A Maria da Paz, de Corrente, no Piauí, conta que a neta estava com a Covid, mas fez a campanha da água e a neta ficou curada. Uhum. José Rodrigues, de Duque de Caxias, aqui no Rio de Janeiro, há 2 semanas a enteada dele estava com a Covid, mas realizou as orações e ela também já está liberta. A Maria Olívia, de Barueri, São Paulo, há 21 dias, 8 pessoas da família dela foram infectadas com a Covid. Fez a campanha do copo com água e todos os 8 foram curados. Tá bom, obrigado então. E você, Lala? Boa noite, missionário. Temos 6 testemunhos do Show da Fé, 3 da Covid e 6 dos sintomas. Então vamos os 6 do Show da Fé. A Maria Dair, de Jaguariúna, conta que o marido estava com a pressão alta, mas após a oração ele já está melhor. A Terezinha, de Cruz Alta, Rio Grande do Sul, estava com uma dor muito forte no pescoço. Após a oração ficou curada. Uhum. A Demira Silva, da Bahia, estava sentindo dor na coluna, mas depois da oração a dor sumiu. A Maria da Penha, pelo Facebook, conta que estava com muita azia, mas no momento da oração ficou curada. A Vitória, de São Paulo, conta que ficou curada de dor que sentia na coluna, assim também como o Valmir, de Gama, no DF. Ele estava com forte dor na perna, mas depois da oração, a dor desapareceu. E Lala, e você falou em 3 de Covid, conta pra nós. A Maria, de São Bernardo, conta que ela pegou Covid-19, fez a oração da água e hoje está curada. Fez o teste novamente e já não tem mais nada. Uhum. A Jocenilda conta que o esposo, Luiz Carlos, fez o teste da Covid e deu positivo, mas Jesus o curou de todos os sintomas. E a Marileia, do Rio de Janeiro, conta que o vizinho e a filha dele estavam com a Covid. Ela entrou em oração por eles, tomou da água consagrada e os 2 já estão bem. E o meu amigo reverendo Pochico, o que é que diz isso tudo? Tudo bem, Pochico? Tudo ótimo, missionário, graças a Deus, e só se alegrando aí com tantos testemunhos bonitos. Como é que nós já estamos no score, hein? Missionário, já chegamos a 22 pessoas curadas de Covid, dos sintomas já registrei aqui 5 e dos gerais 7. Tá bom, glória a Deus, e vamos continuando em nome de Cristo, porque é muito lindo quando Deus fala e faz a obra dele, e só temos que dizer obrigado, Jesus. E por falar em obrigado, Jesus, temos mais coisas para tratar e vamos tratar daqui a pouquinho, porque o nosso Deus não falha, não. Mas o Anderson tinha dado, você deu 6 dos sintomas, não é? Foi isso, Anderson? São 16, missionários. Não, você tinha falado quantos? Eu tinha falado 7 da Covid e os 6 do Show da Fé. Ah, do Show da Fé. A Lala também falou 5 do Show da Fé e mais 3 da Covid, tá certo. Agora, diga para mim agora, desses que são sintomas, conta para nós 5 aí, por favor. A Maria de Araújo, de São Paulo, capital, ela sentia dor no estômago, tomou da água e ficou curada. A Neuza Cabral estava com a suspeita da Covid, tendo os sintomas, as reações, mas fez a campanha e ficou livre de todos eles. Uhum. A Rose Portugal, de Niterói, no Rio de Janeiro, estava com dor de cabeça e também ficou curada. A Jurema Mateus, de São Francisco do Sul, em Santa Catarina, ela conta que a filha e a neta estavam com tuberculose e, ao orar por elas, junto com o programa, ficaram curadas. Aí ela acrescenta que ela estava tendo os sintomas da Covid e também ficou curada. E a quinta pessoa é a Nilza Souza, do Rio de Janeiro. Ela estava com problemas na garganta, mas ao tomar da água, ela também ficou curada. E se ela ficou, quem é que não vai ficar curada, né? Daqui a pouquinho eu vou lhe trazer a palavra de Deus. Eu queria agora dar a volta da vitória com você, ou você dar a volta da vitória comigo, não importa a ordem dos fatores aí. Nós vamos simplesmente acreditar em Deus, porque Ele tem nos levantado como luz desse mundo, tem nos levantado como testemunhas de Jesus, tem nos dado poder para orar, e daqui a pouquinho eu quero orar com você e quero vê-lo livre, você que está com sintomas da Covid, talvez esteja em casa agora, ou saiba de alguém que está com sintoma, liga para essa pessoa e diz, olha, ligue na RIT agora para poder participar do SOS da Fé, também no YouTube, no Twitter, no Facebook e no Instagram. Você pode participar também em nome de Jesus. E é só vitória com Deus. E quem está escutando também por outro meio, pode ter certeza que Deus está do seu lado para abençoar em nome de Cristo. Maestro, vamos dar a volta da vitória em nome de Jesus. De bênçãos.
bênçãos vem vindo pra cá. É o mestre que opera milagres, é o mestre que opera milagres, é o mestre que opera milagres, vem nos visitar. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória. É grande, eu guardo no coração. O amor de Deus é grande, nós temos que andar em comunhão. A nossa fé é tudo, a nossa fé em Deus. Ele tem a misericórdia e piedade dos filhos seus. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória, para a volta da vitória. Tome posse da tua bênção, tome posse da tua bênção, tome posse da tua bênção, Deus quer te dar. É o fogo do Espírito Santo, é o fogo do Espírito Santo, é o fogo do Espírito Santo que vem te ajudar. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória e vamos todos dar a volta na vitória. Ele é o nosso amigo, ele é o bom pastor, ele é o nosso Deus, é o nosso Pai, é o Criador. O seu poder é lindo, vem para nos curar, para fazer milagres e maravilhas vai operar. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória e vamos todos dar a volta da vitória. Uma chuva de bênçãos, estou vendo uma chuva de bênçãos, estou vendo uma chuva de bênçãos, vem vindo pra cá. É o mestre que opera milagres, é o mestre que opera milagres, é o mestre que opera milagres, vem nos visitar. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória, vamos todos dar a volta da vitória. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória e vamos todos dar a volta da vitória. Jesus. Só tem coisa boa com Jesus, né? Deixa eu falar com você, ontem eu comecei no programa à noite falando de Mateus 15, já no finalzinho, já passando já só pela Band, e hoje eu vou começar, eu vou dar uma recapitulação para nós entrarmos em matéria nova, que tem muita coisa boa. Mateus 15, comecei no versículo 29, depois que Jesus curou a filha da mulher sirofenícia de Nação, que estava miseravelmente endemoniada, e ele preparou a mulher, e ela então conseguiu a libertação. Deixa Jesus preparar você. Missionário, não estou aguentando mais, eu estou orando e não responde. Ela também podia ter falado isso, que ela vinha clamando e Jesus não respondia. Até que ele preparou essa senhora, isso começa no versículo 21 até o 28. E no 29, no 28, quando ela entendeu e fez a declaração, mulher, Jesus exclamou: mulher, grande a tua fé, seja isso feito para contigo como tu desejas. Pô, Deus não teria fracassado, mas se tivesse antes, teria fracassado, porque ela não estava preparada. E Deus não fracassa.
Se Deus não está me respondendo, é porque vai haver fracasso, por minha culpa. Mas quando eu me acerto com Deus, nossa, ainda há pouco eu estava lendo o Salmo 40, eu me emocionei muito e louvei a Deus com lágrimas nos olhos. Também vou falar dele hoje aqui. Mas tem muita coisa boa para Deus transmitir para nós. Então aqui diz o seguinte: partindo Jesus dali, onde a mulher sirofenícia foi curada, continuou a missão dele. Chegou ao pé do mar da Galileia, caminhou muito, hein? Olha, você caminhar de onde ele estava, lá no Líbano, ali na região, ali perto do sirofenícia, como é que chama aquela região ali, foi para o lado de Tiro e Sidom. Então, até chegar em Nazaré, na Galileia, melhor dizendo, andou bastante. Deve ter sido Cafarnaum, eu não sei bem porque está aqui. E subindo ao monte, ao pé do mar da Galileia. Eu já estive em Cafarnaum e mostrar, esse é o monte das bem-aventuranças, deve ter sido ali. E Jesus subindo ao monte, assentou-se lá. Agora, o interessante aqui é a descrição das pessoas que vieram até Jesus. Diz assim: e veio ter com ele muito povo, que trazia coxos, cegos, mudos, aleijados e outros muitos. De onde veio esse povo? Alguns podem ter vindo de perto, mas muitos de longe. Então tinha vez que Jesus não ia assim de pessoa a pessoa falando, não, que não daria tempo. Ele pegava um carro em alta velocidade, que tempo não tinha carro não. Um avião também não tinha avião. E Jesus andava a pé. Só vemos na Bíblia uma vez que ele andou em cima de jumento. Pode ter andado outras vezes, nós não temos aqui relato na Bíblia. E naquela estrada das poeirentas, o mestre ia para poder fazer a obra de Deus. Naturalmente, os discípulos avisando, olha, ele vai lá para Jericó, e lá ele vai no monte tal, vamos para lá, as pessoas foram. E para levar os doentes, às vezes eu faço um quadro mental, porque coxo não anda, ele cocheia, ele se arrasta sobre a própria coxa. Então tem que colocar ele numa carroça. E carroça de boi ou de cavalo, aquelas coisas rudimentares, não corria muito, naquele tempo não tinha esfera como hoje, que a roda pode correr assim. A maioria saía naquele barulho tremendo, né? Quando eu era menino, na minha terra tinha muito carro de boi, né? Que ele vai cantando, que é pau no pau ali, rodando, e eles também preparam de uma maneira que não gasta aquela madeira rapidamente não, fica por muito tempo. Mas não sei como é que era no tempo de Jesus, não. Só que eles levaram coxos, levaram cegos, levaram mudos, aleijados e outros muitos. E quem que chegaram? Chegaram lá, Jesus desceu? Não. Subiram lá em cima, que ele estava sentado e vieram ter com ele, trazendo muito povo, que trazia coxos, cegos, mudos, aleijados e outros muitos, e os puseram aos pés de Jesus. O que que ocorreu? E ele os curou, sarou. Libertou, fez a obra completa. O dia que nós conseguimos colocar a nossa família aos pés de Jesus, e às vezes é uma coisa simples, mas nós estamos fazendo ser complicada, porque nós não mudamos o procedimento, a gente acha que está certo, e muitas vezes nós somos a causa da família não estar aos pés de Cristo, está se desviando. Ah, meu filho perdeu o juízo. Ou foi você que perdeu o juízo? Porque crê no Senhor Jesus, será salvo tu e a tua casa. O meu filho não consegue um trabalho, e não, minha filha, meu irmãozinho, tem coisa errada aí. E os filhos são abençoados dentro dos pais. Podemos pensar do outro lado da moeda, também amaldiçoados. A gente não crê como deveria crer, não damos o exemplo, tanto os filhos naturais como os espirituais. Missionária, minha igreja está vazia, devia estar cheia. Ah, mas o povo não está vindo. Pois é, talvez você não deu material para ele. Você sabe que às vezes nós somos responsáveis. A gente tem que ter aquela coisa chamada juízo. Deus, o que que eu prego? Quanto tempo eu prego? Porque o povo não tem muito tempo para ouvir, não. Você vai pregar um sermão de 2 horas, até você se perde no sermão. Depois não sabe se abrir o tanto, não sabe fechar. Não, fala só o fato ali. Deus, eu preciso trazer o povo para perto de ti. Não é por muito falar que você vai ser ouvido, já diz a Bíblia Sagrada. É por falar o que é certo. E aí Jesus falava o que era certo. Ele explicava a diferença entre o errado e o certo.
Ah, mas já expliquei tantas vezes. Explica mais outras vezes. Às vezes nós mesmos entendemos a diferença. Eu estou com Jesus há 66 anos e muitas vezes eu fico um pouquinho aberto. Poxa, estava na Bíblia? Eu não estava entendendo. E imagina a pessoa que está seguindo há pouco tempo. Então temos que ter a direção divina. E quando for fazer a reunião, reunião assim, não tão rápida nem tão demorada, mas uma reunião muito abençoada. Eu lembro que quando era pequeno, às vezes em certa igreja, e o sermão era longo. E olha, quando é longo, talvez esteja acontecendo. Deixa eu falar com um pastor agora para ver se acontece. Eu virava para um lado, virava para o outro, machucava a coxa, a traseira de tanto sentar ali. E quando o sermão era gostoso, olha, eu ficava tão feliz que a reunião ficava maior e eu saía dali achando que ainda foi pouco. Quando é, a coisa é meio maçante. Tem uma igreja em certo lugar lá dos Estados Unidos que quando eu estou na cidade, quando eu vou lá, eu prefiro a terça-feira deixar para ir lá para assistir o culto. O louvor é bom. Nossa, eu me abro no louvor, eu choro diante de Deus. Quem vai comigo, só ficar longe de mim, que eu vou me abrir diante de Deus aqui. Não quero você perto. No final, encontramos ali. Mas eu vou sair logo depois do louvor, porque a pregação é difícil. Aquela pregação tradicional. E aí eu, infelizmente, né? Vaso, como se diz assim. Mas é o louvor, não, eu me abro com Deus ali e pego. Então eu preciso pensar e sempre fazer um exame do que eu fiz no último culto, nos últimos. Será que o povo vai voltar? Vai. Se você tratou bem, se você alimentou, volta. Até um animal, você chega na sua casa porque não é comido, você não dá, ele vai procurar a casa de outra pessoa. Todo mundo é assim, todo ser que precisa de alimento. E qual é o cidadão, cidadã que não precisa? Eles deixaram aos pés de Jesus e Jesus os sarou. De tal sorte, olha bem, com tantas maravilhas, que a multidão se maravilhou vendo os mudos a falar, os aleijados são, os coxos a andar e os cegos a ver, glorificava o Deus de Israel. Eu tenho um amigo que tem um lugar do país, eu não vou dizer qual lugar, o pai dele faleceu e tinha uma rádio FM, ele me contou. Não é salvo não, mas é gente boa. E ele disse para mim assim, missionário, eu quase acabei com a rádio do meu pai. A rádio do meu pai era primeiro, segundo, terceiro lugar, ele gravitava ali nos primeiros lugares. Aí eu entrei e falei, não quero esse negócio aqui não. Mandei colocar só música daquelas que eu gosto. Quando eu vi, não tinha mais o anunciante, eu estava falindo. As contas empilhando, e eu fiquei, o que está acontecendo? Peguei uma pessoa boa de rádio, coloquei para poder fazer a programação, a minha eu vou fazer em casa, voltou, hoje nós gravitamos nos 5 primeiros lugares, e os anunciantes estão ali. A mesma coisa é o pregador, a mesma coisa é o dono da barbearia, é o dono da sapataria, é o dono do mercado, é o doutor, qualquer um, ninguém aguenta muito tempo. Tem que ser muito objetivo. Então eles vieram de longe, cansados. Alguns deles já estavam famintos, acabou a comida pelo caminho, não calcularam bem. E agora chegaram ali, ainda tiveram que subir o morro, tiveram. E colocaram os doentes ali, e Jesus com aquela sabedoria, deu a palavra, a fé chegou. E olha, muitos foram curados. Aqueles coxos não voltaram mais na carroça, no carro de boi, voltaram andando. Os paralíticos a mesma coisa, os mudos falando, os surdos ouvindo, os cegos enxergando e a alegria completa. Irmão, nosso encontro de fé aqui hoje tem que ser de alegria, você tem que se alegrar na sua casa. Não adianta eu pegar o chicote e ficar dando chicotada igual Roboão disse que faria. O reino se dividiu. Vou embora, eu tenho que dar a palavra, eu tenho que atender as necessidades e Deus vai abençoar. E eu já vou fazer agora a oração para você receber a bênção de Deus. Você gostaria que eu orasse? Você está com sintomas da Covid? Missionário, eu estou esperando isso aqui, está o copo d'água aqui? Não, essa não é do copo d'água. Agora é uma oração a seco, mas Deus vai operar poderosamente. O copo d'água é daqui a pouquinho. Então agora se coloca de pé diante do televisor na sua casa, com todo o respeito que sempre você deve ter de Deus, abrindo o seu coração para Deus entrar, fazer uma limpeza completa, e eu oro dizendo, Pai, quantas pessoas estão de pé agora, diante do televisor,
porque têm os sintomas da Covid-19 ou estão intercedendo por alguém que tem esses sintomas. E também, ó Deus, pessoas que estão com dores, mas que não é do Covid, com outros males. Pai, eu invoco o Teu poder agora. Venha abençoar essas pessoas. Venha curá-las, libertá-las. Fazer, ó Deus, uma obra tão grande que essas pessoas vão dizer: obrigado, Pai. Agora vai funcionar, e vai, Senhor Deus. Eu estou apresentando todas elas agora, e ao mesmo tempo eu assumo a autoridade que o Senhor tem me dado em Cristo Jesus, e eu amarro toda essa operação satânica, diabólica, que veio para matar, roubar e destruir essa vida. E eu digo a você, espírito da Covid-19, fabricado pelo homem, ou que surgiu acidentalmente ou de qualquer modo, eu te amarro agora, você está amarrado, e eu te ordeno, saia, vá embora, estou mandando, não tem desculpa, abandone essa pessoa agora, não permaneça, em nome de Jesus Cristo. E você levanta as mãos assim, os braços, e diz: obrigado, Senhor, eu creio, Jesus. Oh, Jesus, muito obrigado. Levantou assim, e tem gente que não levantava, já foi curada, né? Oh, glória a Deus. E você já pode ser o primeiro que vai dar o testemunho. Pega o telefone agora e ligue para nós, para o Rio, 0 prestadora 21, dois números, 21 41 3510, ou 24 48 1610, ou para São Paulo, 0 prestadora 11 31 81 90 22, ou 33 52 58 80, ou manda o testemunho pelo WhatsApp 219 9077 3468. É Telegram ou WhatsApp, o número é o mesmo para esses dois aplicativos. E você pode mandar também pelo Facebook, pelo YouTube, pelo Instagram, pelo Twitter. Manda para nós agora, que nós vamos louvar a Deus com o que Ele fez, porque grandes coisas fez o Senhor por você, e nós estamos alegres por isso. Maestro, enquanto vão telefonar para nós, e vão telefonar muito, coloca aquela cruzada que eu realizei em qualquer lugar, onde Deus abençoou poderosamente, e vimos a mão de Deus fazer maravilhas, para que a fé aumente, porque daqui a pouco vai ter oração do copo d'água também. Vamos lá, Maestro, em nome de Cristo. Sexta-feira 13, um dia que para muitos significa azar, coisas ruins. Mas para os filhos de Deus é dia de bênçãos e vitórias. Irmãos, que alegria voltar a Belo Horizonte nessa sexta-feira 13 para pisar aquela força maligna que faz algumas pessoas andarem para trás. Ouvindo a palavra de Deus e obedecendo, só andamos para frente. Falando em ouvir, sob a direção de Deus, o missionário ora por quem sofre de problemas auditivos. Vamos ver juntos o que o nome de Jesus realizou na vida de muita gente. O senhor, qual era o problema? Se tinha os dos dois ouvidos uma zoeira, uma cigarra danada. Para ouvir, tinha que falar alto? Falar alto. Então eu vou gritar aqui agora. Olha para lá. Meu nome é Valdomiro. Oh, o Valdomiro foi curado, pessoal. Este ouvido aqui, o médico disse que eu perdi 80% dessa audição. Esse aqui era bom, mas se tapasse não ouvia nada. Não. Então tapa bem. Isaura Terezinha. Tem três. Fábio, Flávia e Fabrícia. Oh, glória a Deus, é a família do F. E vai que Jesus fez grandes coisas na sua vida. Qual era o seu problema? É uma zoeira muito grande no ouvido. É assim, tipo assim... Esse aqui? Pressão. Se tapasse isso, você conseguia ouvir ou não? Muito pouco. Então, olha pra lá. Tapa bem aqui, tapa bem. É Dalva. Tem... cinco filhos. Até cochicha tá ouvindo. Oh, glória a Deus. Olha que curioso. Mais gente é curada do ouvido esquerdo. Qual era o seu problema? Ouvido. Qual deles? Esse aqui tava mais tapado, né? Esse aqui ainda ouvia. Tapando esse, não ouvia com o outro? Não. Então, há quanto tempo que não ouvia? Ah, já tem uns 7 anos. Então tapa bem aqui agora. Neuza. Eu moro no Ressaca.
Palmas para Jesus. E ela foi curada. O problema é esse ouvido aqui, do esquerdo. Era esse problema. Se tapasse esse novinho? Não, não havia quase nada. Quanto tempo? Tem uns 8 meses. Então tapa bem esse aqui, mas bem mesmo. Flauzina. Palmas para Jesus, curou a Flauzina. Esse ouvido tinha muito barulho dentro dele. E agora Jesus me curou. Quanto tempo? 2 anos. Se tapasse esse no ouvido? Não. Então tapa bem, então tapa bem. Evanilde. Palmas para Jesus, Evanilde foi curado. Ah, meu problema é esse ouvido de esquerda. Você está notando que só está dando ouvido esquerdo, pessoal? Parece que o anjo que opera o ouvido esquerdo, o anjo canhoto, é que operou hoje. Então, eu cheguei até usar o aparelho, mas não consegui. Tapando esse, não ouvia nada? Não, não. Então tapa bem aqui. Conceição. Deolinda Maria. É o nome da mãe da Conceição. O que era o seu problema? Meu problema era uma fábrica que eu tinha no ouvido e estava me deixando... Era o quê, irmã? Um tipo de uma fábrica, uma buzina. Uma buzina? Isso. E eu estava não ouvindo mais direito. Se tapasse isso, como é que era? Se tapasse, eu não ouvi praticamente nada. Era só que a pica... Então, olha para lá. Tapa bem aqui agora. Maria das Graças. Essa é pra mim que eu tenho que ir resolver no banco, porque justamente por isso... Pronto, já fez, a gente chegou tudo. Ela escreveu um número aqui, eu perguntei, por que escreveu o número no banco, aqui na mão? E não para por aqui. Foram 30 testemunhos só nesse primeiro culto. Temos mais bênçãos para compartilhar com você. Amigos, o negócio é muito bonito, com Jesus é diferente, com Jesus a gente vê Deus operar de manhã, do meio-dia, à tarde, à noite. A Bíblia diz, lança a tua semente de manhã e à tarde não recolhe a sua mão, você não sabe qual que vai prosperar. Ô pastor, você não está em ninguém na igreja nesse dia de pandemia na sua igreja? Arranja aí um telefone, se eu não tiver, e pede emprestado, que eu acho que vai conseguir, e abre uma conta no Facebook, no Instagram, e faz um astral de live, mas não faz 2 horas não, faz 10, 15 minutos que o pessoal tem outras coisas a fazer, e ora, você vai ver como é que Deus vai abençoar você tremendamente, a gente precisando dessa benção a todo momento. Ah, eu estou fazendo à noite, e depois que termino o SOS da Fé, está dando resultado, faz 6 horas da manhã que vai dar resultado, faz 9 horas da manhã, faz meio-dia, faz 3 da tarde, qualquer horário aí. Andy, como é que está aí, teve mais resultado de testemunho aí? Tem, missionário. Já chegaram 3 testemunhos dessa oração que o senhor acabou de fazer. Então, conta esses 3 para nós. Olha, aqui a Marina Vieira, de Belo Horizonte, Minas Gerais, conta que há 1 ano e meio estava com insônia e perturbações na mente, mas ela fez a oração agora e ficou em paz com seus pensamentos. A Heloísa, do Rio de Janeiro, capital, diz que havia 2 dias que estava sentindo dor no corpo inteiro. Depois da oração, também ficou curada. E o Marcos, do Rio, conta que ficou curado da garganta e do estômago depois da oração. Só tem coisa boa com Jesus. Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Aquilo que ele fez lá em cima do monte, ele faz também embaixo do monte. Ele faz dentro do mar ali. Se estiver nadando, se você estiver nadando e precisar do auxílio, pode gritar que Jesus vem ali. E ele é bom, ele não nada não, mas ele anda em cima da água, faz mais do que isso. Claro que ele sabe nadar melhor do que qualquer pessoa, ele é o Criador. Mas ele gosta mesmo de andar em cima das águas. Então ele vai encontrar você ali, já pisando na cabeça do diabo ali, acabando com a lei da gravidade. Onde ele pisa é chão firme para ele, em nome de Cristo. E onde ele entra é solução para o seu problema. Lá da graça de Deus, o que você tem aí? Já chegaram 7 testemunhos gerais, 2 da Covid e 13 dos sintomas. Então, 3 dos sintomas. A Michele Lima, de Teresina, no Piauí, ficou curada de uma dor de cabeça. Uhum. A Ciele Maria Araújo estava com queimação na garganta e ardência no nariz. Após a oração, ficou curada. Uhum. E a Jeaneide, do Paraná, conta que há muitos dias atrás estava com todos os sintomas da Covid e muita dor no peito direito, mas já está bem. Oh, glória a Deus. E o que mais você tem? Tem mais 10 dos sintomas, 2 da Covid e 7 gerais. Com 10 dos sintomas. Vamos acabar com esses 10 agora aí, que Deus vai mandar mais 50 para você. A Lourdes, da Bahia, conta que estava com a garganta arranhando. Orou e já está curada. Enadir Ramos contou que estava com dor de cabeça. Na hora da oração, a dor passou. Elis Soares estava com fortes dores de cabeça, mas também já está curada. A Luzenira Araújo, do Maranhão, conta que o filho, Carlos, teve uma febre baixa. Depois de 1 semana, ele fez o exame da Covid, deu reagente, mas ele já tinha passado pelo mal. A Maria Ventura estava com dor no pulmão esquerdo, mas orou e já está bem. O Roberto Silva, de Recife, estava com dor na barriga. Na hora da oração,
ficou curado. O João Gomes, pelo Facebook, conta que o filho estava com febre, mas participando da oração já está bem. A Maria José do Alagoas conta que foi curada dos sintomas da Covid, além de insônia que ela tinha e também estava com síndrome do pânico, mas já está bem. A Andréia, de Minas Gerais, estava com a garganta irritada. Após a oração, já está curada. E por último, a Maria José do Alagoas ficou curada de dor de cabeça agora na oração. Tá bom. E o que mais você tem de testemunho? Temos mais dois da Covid e 7 gerais. Os dois da Covid, por favor. A Elizabeth Andrade conta que teve a Avelândia teve alta hoje do hospital. Ela estava com Covid, mas já está curada. E a Rose conta que orou por uma amiga que estava com a Covid e ela também já está curada. Andy, o que você tem mais aí? Missionário, eu tenho 4 do geral, 2 da Covid e 11 dos sintomas. 2 da Covid, por favor. A Valdelice, de São Paulo, capital, diz que foi curada da Covid-19 através do Show da Fé e aqui no SOS da Fé. Ela juntou todos os dois. E o Manuel, de Itajuípe, na Bahia, ele conta que ele, a filha e o genro estavam com o novo coronavírus, mas depois da oração, todos os três ficaram curados. Que bonito, né? O mundo todo descobrindo que Jesus Cristo é a cura. Bahia é outro mundo, né? São Paulo é outro mundo, Minas Gerais é outro mundo, o Brasil é uma nação cheia de nações aqui dentro, Ceará é outro mundo e por aí afora vai, os gaúchos são outro mundo, os matogrossenses, né? Todo mundo aí está sendo abençoado. Você tem direito à bênção, amigo, isso é direito seu. Você tem que crer, hoje você pode ser liberto desse seu mal, não só de Covid, mas talvez de um pensamento negativo, de autodestruição, que está lhe incomodando, e tem uma voz dizendo, vai, acaba com tudo, não entra nessa não, você vai criar problema para toda a eternidade, você tem que encontrar Jesus de Nazaré, ser mudado por ele, aí você vai se tornar um vencedor. Você falou que tinha 11 dos sintomas? Exatamente, missionário. Então conta para nós esses 10, deixa um de chama aí para chamar outros. Pode deixar, ó. Valeriana Bonfim, de Salvador, Bahia, estava com dores de cabeça, mas após a oração com um copo com água também ficou curada. A Maria Luísa, de São Paulo, há 17 dias estava com sintomas da Covid, mas orou e também ficou liberta. O Livaldo Pedro, de Mesquita, aqui no Rio de Janeiro, estava com fortes dores no estômago, mas orou e foi curado. A Marival Souza, de São Paulo, capital, há 15 dias, a prima estava com muita dor no estômago, mas depois da oração ficou curada. A Luciana Barros, do Rio de Janeiro, capital, estava com dores no estômago e também já está liberta dessas dores. A Amélia Farias, do Rio de Janeiro, capital, diz que estava com dor de cabeça e também ficou liberta. A Fátima Maria, de Belo Horizonte, Minas Gerais, estava com dor de cabeça e ansiedade, mas depois da oração ficou em paz e a dor desapareceu. A Cleusa, de Franca, em São Paulo, estava com dor no corpo, fez a campanha aqui com o SOS da Fé e ficou curada. E a décima pessoa é o Hermínio Poiatê, de Umuarama, Paraná. Umuarama. Umuarama, isso. Paraná. Essa cidade... Você deu uma de alemão e agora aí. Essa cidade aqui é nova para mim. Há 14 dias... Mas ela não é tão nova assim não, eu conheço o Moarama há muito tempo. Quem mandou você nascer depois de mim? Bem depois, né? Pois é. Mas é cidade boa, inclusive, já ministrei lá, graças a Deus. Olha só, o seu Hermínio conta que há 14 dias as duas sobrinhas estavam com sintomas da Covid e fazia 3 meses que ele sofria com secreção na garganta. Mas os três ficaram curados, missionário. Glória a Deus por isso. Reverendo Postinho, como é que está a nossa score aí nessa noite abençoada de terça-feira? Missionário, chegamos a 28 pessoas curadas de Covid. Nós temos dos sintomas 35 pessoas e mais 10 dos gerais. Você sabe que na minha cidade, Postinho, dá uma curiosidade aqui. Tinha um velho alemão que ele tinha um burro. Ele ia puxando o burro era ruim para andar, ele puxava, coitado do cabresto, mas ia na frente, né? E o burro, assim, ó, quem tem que ir na frente sou eu, aquela briga ali. Aí o burro ficava empacado. E ele, buru, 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 ruam, ruam, buru. Vendo ele falar de Umuarama aqui. Mas tudo bem, ele agora vai aprender o que é Umuarama. O Brasil é muito lindo, é só a gente descobrir o que, é que tem o Brasil aí, que nós vamos ver quanta coisa boa tem o país. Mas então nós temos aí 30 e quantos? São 28 pessoas curadas de Covid, né? Sintomas? Nós temos dos sintomas 35 pessoas e mais 10 pessoas dos gerais. E você, pastor Jaime de Amorim, o que, que você diz aí de São Paulo, meu amigão? Levanta a sua mão, para celebrar, ó. Boa noite.
Boa noite, missionário R.R. Soares. Chego aqui com fé, com amor e um testemunho muito lindo. Adelza Costa, sua mãe Rita Lopes, 79 anos de idade. Ficou internada há 60 dias com dificuldade, com um transtorno lá do Covid. Nesse período, Deusa começou a acompanhar o programa SOS da Fé com o missionário R.R. Soares e tomava da água pelo Facebook. Para a glória do Senhor, sua mãe se recuperou e já está em casa totalmente recuperada. 79 anos de idade. Amanhã, missionária, quarta-feira, o dia da família. Estaremos aqui nos 6 cultos, com 6 reuniões, 6 horários, entregando o azeite, com aquela oração para quebrar o feitiço que está na vida de uma pessoa, que vira a cabeça de uma pessoa, que prende uma pessoa no álcool, nas drogas, na prostituição. Orar pela pessoa que está doente, está enferma. Amanhã. É a família no altar de Deus. Eu estarei em todos os horários, 6, 9, meio-dia, 2, 5 e 7:30 da noite, aqui na São João 791. Já na expectativa de sábado e domingo, começando agosto com a preparação da Santa Ceia do Inverno, a segunda. Obrigado, missionário, pela oportunidade. Obrigado, pastor Jaime. Não sei se o senhor vai conhecer esse moço que está aqui agora, é o pastor Luiz Fernando da Freguesia. Luiz Fernando, tudo na paz? Tudo na paz, missionário, vivendo de fé em fé, servindo ao nosso bom Deus. O que está acontecendo lá na freguesia, pastor? Muitas maravilhas. Deus tem feito grandes coisas nas vidas das pessoas, missionário. Uhum. Se o senhor me permitir falar aqui a respeito de um atendimento que eu fiz no mês de maio, uhum, e que adquirimos agora os resultados nesse momento. Uma senhora, por nome Patrícia, ela teve uma gravidez de risco, entrou em contato comigo, fiz o atendimento online e passei a acompanhá-la. No mês de abril, ela infelizmente teve o rompimento da bolsa e ela teve que ser internada, teve que ficar no hospital para que não corresse o risco de perder a criança. Porém, missionário, nesse período em que ela esteve no hospital, ela teve, infelizmente, os sintomas do coronavírus. A pressão também, como a glicose, aumentou e, de acordo com o médico, isso poderia ser alguma infecção que poderia pôr em risco a vida dela e a vida da criança. Então, ela entrou em contato comigo, nós oramos, acionei também o Ministério de Oração, as Mulheres que Vencem, nós entramos numa guerra espiritual. A criança nasceu antes do tempo, missionário, uhum, e ficou durante muito tempo, praticamente 2 semanas, internada, seja na incubadora, sendo alimentada por sonda e também no aparelho respiratório. Enfim, Deus operou o milagre, houve livramento de tudo. A criança nasceu, missionário, agora, nesse mês de julho. E domingo agora nós podemos apresentar. O nome da criança é Emanuel. Isso é fruto desse atendimento online que nós temos feito, missionário. Tá bom, eu fico feliz. E o seu endereço ali na freguesia, onde é? Que tem muita gente da freguesia que está nos assistindo agora. Por favor. Na Rua Tirol, número 19. Amanhã, quarta-feira, estaremos entregando o azeite consagrado, abençoando a família. Às 9 da manhã, às 15 horas, ou melhor dizendo, às 14 horas e também às 19 horas. Deixa eu voltar a falar com o reverendo Postigo. Ô Postigo, amanhã é quarta-feira, o que você faz lá em Madureira? Missionário, amanhã nós vamos ter essas reuniões especiais voltadas para a família, quando nós vamos orar com autoridade para quebrar o poder do mal, que tenta separar casamentos, que quer dividir família, que quer destruir pessoas, e nós vamos repreender e desfazer esse mal. Se você é vítima de feitiçaria, bruxaria, você sente que existe uma coisa ruim dentro da sua casa, querendo atrapalhar o relacionamento da sua família, amanhã às 9 da manhã, 12:00, 14:00, 17:00, 19:00, são reuniões especiais para ajudar você e a sua família a tomar posse da bênção de Deus. E eu só tenho que dizer, Jesus, muito obrigado por esses homens de fé que fazem a obra do Senhor. Outros não estão aqui, né? Mas as igrejas espalhadas pelo Brasil são em torno de 3 mil aí, onde você pode bater na porta e encontrar um homem que verdadeiramente é de Deus, que só pensa no Evangelho, no bem-estar das pessoas e vive na presença de Deus fazendo a obra do Senhor. Por falar na presença de Deus, vamos voltar a São Paulo agora, na Central de Jornalismo da RIT. Ô Jaqueto, conta para nós as manchetes das notícias do seu jornal das 10:30 da noite. Olá, missionário, boa noite. Estamos preparando mais uma edição do jornal com as principais notícias do Brasil e do mundo.
Médica africana defende a hidroxicloroquina para tratar a Covid-19 e viraliza nas redes sociais. Doutora Estela Emanuel afirma nos Estados Unidos que já tratou mais de 350 pacientes com o remédio. Bolsonaro diz que governador do Maranhão quer pacto por emprego, mas mantém economia fechada. Governo aumenta a validade da receita de remédios de uso contínuo. Medida vale até o fim do isolamento. 5 terminais pesqueiros públicos são qualificados para privatização. Ministério Público Federal vai leiloar barras de ouro e diamantes do ex-governador do Rio, Sérgio Cabral. Tecnologia brasileira produz etanol a partir do bagaço da cana. Novo processo diminui o impacto ambiental. Em relação à gasolina, a redução de gases do efeito estufa pode chegar a 90%. Essas e outras notícias você acompanha no Jornal das 22, a partir das 10h30 da noite. Missionário. Jaqueta, aí nós batemos palma. Reduzir a emissão desses poluentes aí é algo muito lindo que nós estamos sempre precisando. Esse dia de pandemia, uma coisa nós vimos, as árvores felizes, bonitas, os campos, o ambiente, assim, o ar todo limpo, foi muito lindo nessa parte aí. Outra parte é que não tivemos as pessoas produzindo como deveriam produzir. Mas falando em redução, então vamos aplaudir em nome de Cristo. O que você acha disso, Andy? Você que é jornalista? Olha, a gente vê o Brasil sendo deixado parado, né? E a natureza, ela vai se tratando por si só, é muito mais bonito de se ver. Bom seria se as pessoas, ao voltarem para suas atividades normais, elas cuidassem do meio ambiente, assim como a própria natureza se autocuidou, né, desse período. Toda manhã eu gosto de fazer minhas caminhadas, corrida, e quando eu estou correndo, olhando para as árvores, parece que elas estão batendo palma ali, limpinhas, bonitinhas, pessoal, olha como é que melhorou, graças a Deus. Agora tem que melhorar o ser humano, porque não adianta a natureza bonita se o ser humano continua feio, no sentido assim de fazer coisa errada, pensamento errado, agredindo a natureza. Mas vamos deixar isso para o lado ali, vamos falar de Jesus, da nossa TV. Olha, eu estou impressionado com o número de pessoas que estão recebendo a nossa TV, ligando, e são pessoas decididas. Hoje o diretor da nossa TV estava falando comigo, missionário, ontem nós tivemos muita gente escrevendo e estamos trabalhando a todo vapor para instalar nas casas, e é preciso para que as pessoas se desliguem dessa imoralidade que muitos canais colocam na sua casa e vejam e assistam os 11 canais evangélicos que tem a nossa TV, mais os 49 gerais que temos em canais de notícias, canais de cinema, desenhos para as crianças, canal para a senhora, para a mocidade. Está uma verdadeira bênção em nome do Senhor Jesus. Por falar na nossa TV, maestro, coloca aí para nós o momento nossa TV, por favor. Eu quis pôr porque foi no início da minha conversão, né? Estava começando a me converter e eu já não queria mais assistir novela, né? Assim, eu já estava me libertando disso, mas não tem muita opção o canal aberto. E quando ele falou, nossa, foi uma bênção. Aí eu quis, assim que ele começou a comentar, eu falei para o meu esposo, não, vamos colocar. Porque meu filho não era convertido, né? E ali, vendo, passava pela sala, ouvindo a palavra. O Senhor acabou alcançando ele, né? Hoje ele é salvo, serve ao Senhor na casa de Deus. É uma bênção. Hoje a família toda convertida, graças a Deus. A gente senta para assistir o culto junto. A gente é o que a gente se alimenta, né? A gente, como eu disse, a gente se alimentava daquela sujeira que as novelas ofereciam. Então a casa era um caos. E depois que a gente começou a se alimentar da palavra, mudou totalmente. Hoje a minha casa é uma bênção. Tem paz, só se fala da palavra de Deus. Eu posso fazer uma pergunta a você? Deus tira essa senhora assim por um momento, não é para levar para o céu não, ainda não, um dia ele vai levar, e coloca você, será que ele ouviria o meu testemunho, missionário, a minha casa está uma bênção? Tem casa que está, mas tem casa que não está não, porque não tem a nossa TV. Irmãozinho, minha irmãzinha, presta atenção,
nós fazemos um precinho tão baixo que é menos de 50 reais. Não existe para um sistema de ponta como esse. Durante muitos anos nós temos ganhado o primeiro lugar de todas as empresas que fazem esse tipo de atendimento. Ligue para nós agora, 0800-201-4000. 0800-201-4000. E se inscreva e vamos colocar na sua casa. E depois um dia você também vai dar o testemunho. Maestro, eu queria agora falar do momento das missões, que é outra coisa que me apaixona. Ver o mundo todo ouvindo a palavra de Deus sendo abençoado. Por favor. Assumir o compromisso de levar a verdade a todos os continentes é um privilégio de quem é chamado por Deus. Eu, pelo menos, me emociono, a gente até chora, é muito lindo. Você vê as almas, o mundo, né, se rendendo, oro muito por isso. Quando eu vejo, eu falo, olha, tem uma sementinha ali, muito importante essa contribuição que a gente faz. É um prazer servir a Deus nesse sentido. Eu patrocino há 3 anos, mais ou menos, um ministério saudável, que realmente prega a palavra. Aí foi que eu senti uma melhora mais ainda na minha vida financeira, nos meus negócios. Tudo voltou ao normal, porque antes estava tudo desarmado. Então é um ministério assim completo que a gente não pode deixar de fazer parte. Com amor, seguimos na missão de apresentar o Senhor e Salvador Jesus Cristo aos perdidos e nos maravilhamos com os resultados. Missionário, infelizmente, o Paquistão é um lugar muito perigoso para cristãos como eu. Mas quero deixar um relato do que Jesus fez por mim. Eu sempre visito a sua página no Facebook e há um tempo, o meu dedo da mão direita estava muito inchado. E isso me incomodava demais. Mas para a glória de Deus, eu determinei a cura durante uma oração. Agora meu dedo está normal e hoje já posso escrever tranquilamente. Obrigado, Jesus. Olá, missionário. Eu me chamo Lirosa e moro em Vetabat, no Cazaquistão. Recentemente, a Bibi Gurlo, uma irmã da nossa comunidade, viveu uma graça do céu. Ela sofria de um problema no fígado, mas depois de orar junto com o Senhor no programa Fala Amigo e beber a água, ela foi curada. Eu só tenho a agradecer pela vida do missionário Soares e a toda a sua equipe, pois vocês são muito usados por Deus. Obrigada. Que a graça e a paz do nosso Salvador Jesus Cristo esteja com o senhor missionário e com todos daí no Brasil. Eu me chamo Babayev Nariman. Sou de Baku, no Azerbaijão. Eu passei recentemente por um momento desesperador e fiquei muito mal. Estava sentindo que algo me sufocava, mas aquela tormenta logo chegou ao fim após a oração com o senhor no programa Fala Amigo. Foi um alívio. Muito obrigado. Não podemos recuar, pois a palavra pregada está libertando e curando aqueles que precisam. Meus amigos, é muito emocionante o que Deus está fazendo. Eu, quando ouço o testemunho como dessa senhora e também desse senhor lá do Azerbaijão, eu fico assim com o coração bem feliz. Jesus, o Senhor está permitindo a gente ser útil. E olha, ore por nós, pelo nosso ministério. E você que ainda não ajudou esse mês, só tem mais 2 dias, porque amanhã é quarta, quinta, na sexta temos que pagar a band, temos que pagar os compromissos. Hoje não teríamos condições de pagar tudo, mas até sexta-feira vamos ter, porque o nosso Deus, Ele é o solucionador dos problemas daqueles que servem a Ele. Se você não sabe como é que eu faço para fazer a minha doação, você pode fazer uma transferência bancária da sua conta para a conta da igreja, pode usar o cartão de crédito. Quem sabe usar o QR Code, que é essa caixinha de surpresa aqui que eu estou dando um tapinha nela, é só pegar o telefone moderno, colocar para tirar uma foto, não tire foto, só aproximar que você já capta as informações, bate na tela e abre uma pergunta, cartão de crédito ou transferência. Aí você foi cartão ou transferência. Se for, você for cartão, você faz. Transferência também faz. Agora eu vou ler para você as contas agora que não teve essa felicidade, mas pode colocar o seu telefone na função aí de tirar foto e quando eu falar o banco, você bate a foto, sendo o seu banco, aí você não precisa nem escrever, é só fazer a transferência que o número estará ali. Por exemplo, Banco Bradesco, a nossa agência é 3378-2.
E a nossa conta é 29315-612. Banco Itaú, a nossa agência é 0406 e a nossa conta é 42717-9. Banco do Brasil, a nossa agência é 0472-3 e a conta é 62120-0. E se for no Santander, é muito fácil, a nossa agência é 3795 e a conta é 013-00-00-21-5. Lotérica, é só chegar e falar doação para o Show da Fé, código 3091-2065. Você que sente no coração esse impacto, Deus tocou no meu coração, eu sei até a quantia, faça isso. E você que está com o dízimo atrasado, se acerte com Deus, não deixe o inimigo agir na sua vida de maneira alguma. Quando você faz transferência entre as agências do mesmo banco, você tem conta, aí não tem problema. Agora, se for para outro banco, também não tem problema, mas tem que acrescentar o CNPJ, porque senão não vai. O CNPJ nosso é a Igreja Internacional da Graça de Deus. O número é 30902-803-0001, que é meu ao contrário, -00. Só isso aí é o bastante. E glória a Deus por tudo isso, porque o nosso Deus é poderoso. O nosso Deus faz maravilhas. E o nosso Deus quer operar na sua vida e vai operar. Em nome de quem? Em nome de Jesus de Nazaré. Pode ter certeza disso para a glória de Deus. Chegou a hora, nós fazemos oração com um copo d'água. Pega o seu copo com água e vamos falar com Deus. Está cheio de testemunhos aqui com os irmãos, mas hoje o programa está seguindo uma outra direção. Daqui a pouquinho eu vou pegar testemunhos aí para poder te falar. Segura o copo com água, fecha os olhos, concentra a fé. Pai, em nome de Jesus, eu venho diante de Ti pela segunda vez nesse programa. E agora, Deus, na oração do copo com água, que é seguida por milhares de pessoas ou milhões pelo mundo afora, gente que precisa, Deus, de uma bênção. E o Senhor sabe tocar na água, porque o Senhor prometeu, eu abençoarei. Pai, promessa é dívida. E o Senhor não é caloteiro, não. O Senhor cumpre o que prometeu. Então, Pai, toca nessa água dessa pessoa e põe a Tua virtude para curá-la do mal que ela tem. Seja o mal qual for, Deus, desde essa terrível Covid, de um câncer, de uma situação muito triste, até outro problema maior, pai ou menor. Senhor, em nome de Jesus, muito obrigado. Pode beber da água agora? Glória a Deus, agora eu vou orar com você. Eu vou mandar esse irmão embora. E eu digo agora, em nome do Senhor Jesus, eu estou me dirigindo a todo o mal que está na sua vida, eu estou repreendendo, eu estou falando com você, demônio. Pega todo o mal que você colocou nessa pessoa e vai embora. Espírito da enfermidade, da loucura, da perturbação, saia dessa pessoa agora, eu mando em nome de Jesus, não volte. Você está amarrado e proibido tocar nessa pessoa. Nesse momento, acabou a sua obra. Desapareça para nunca mais voltar. Em o nome de Jesus Cristo, você agora perdeu a batalha. Saia, vá embora, desapareça em nome de Jesus. E você agora diga, obrigado Jesus, eu creio. Glória a Deus. Quem crê, vê a glória de Deus, segundo Jesus. E o que Jesus fala é verdade. Concluiu que você está abençoado, pega o telefone e ligue para nós. São Paulo ou Rio? No Rio é 0, prestadora 21-21-41-3510 ou 24-48-1610. São Paulo é 0, prestadora 11-31-81-9022 ou 33-52-58-80. Quem está pela mídia social, escreve ali mesmo, no YouTube, no Facebook, no Instagram ou no Twitter. E você pode também mandar um texto pelo WhatsApp ou pelo Telegram, 219-9077-9077.
3468. Gente, só me dá o número de testemunho que você tem aí que não vai dar para ler. Do geral, missionário, eu tenho 5, 2 da Covid e 8 dos sintomas. E você, Lala, da Graça? 19 gerais, 1 da Covid e 13 dos sintomas. Tá bom, e daqui a pouquinho vai chegar muito mais aí e nós vamos conversar com vocês muito. O programa não está uma benção? Pois é, nós vamos continuar aqui até as 10h30. Estamos chegando agora na primeira hora, ainda faltam 2h30. Daqui uma meia hora a RedeTV vai se unir conosco, depois vem a Band, depois sai a RedeTV, depois sai Band e nós continuamos agora. Maestro, novela da vida real, por favor. A gente é da Assembleia, né? Funcionário sempre que a gente assiste pela televisão. Todo dia, de manhã, aí passa, eu assisto. Ela aceitou ser patrocinadora justamente ela assistindo na televisão. Aí já faz muitos anos, viu? Que eu sou. Que ele já mandava revista e eu dava para as pessoas, sabe? Um pastor muito bom, muito. Para ensinar a gente é ótimo. Uma forte dor no pé começa a incomodar a Aparecida. É quando ela vai ao médico. Claro, tirou a raio-x e deu isso, esporão. É esporão de galo. Isso aí, ele machuca a pessoa, ele machuca a carne, ele tá no osso. Tava causando muita dor, porque minha mãe andava mancando, ela andava assim, ela tinha de segurar em mim. Fez sapato no pé e mancando a si mesmo. E quando eu pisava, tem hora que eu pisava, que eu parava, porque a dor vinha até aqui em cima, na minha perna, na minha coxa. Quando eu pisava, que espinhava, era dor igual de ter um filho. Dependia, assim, para sair da cama, para andar, né? Não dava conta de fazer nada aqui em casa. Não fazia limpeza em casa. Eu ia ali lavar uma roupa, eu tinha que botar uma cadeira assim, para botar o pé em cima, sabe? Para sustentar, pulando assim, ai, doendo, ai, e gritava, irmã. Passei uns 5 meses dessa maneira, 5 ou mais. E todo o tempo ela dizendo que Jesus ia curar ela, Jesus vai me curar, Jesus vai me curar, e orando e pedindo. Eu tenho um Deus na minha vida que ele vai me curar, ele vai me libertar. Que na hora do show da fé, né, ela põe ali a água, né, ela bebe, ela lava o pé e tudo, sabe? Aí eles passaram o remédio, uma injeção que a gente toma de 6 em 6 meses. E dói muito, sabe? Pra aplicar em cima. E eu gritava pelo nome de Jesus pra ele me socorrer, tirar essa dor de mim. E a gente ficou sabendo que ele ia estar lá aquele dia. E a mamãe falou, né, se eu podia levar ela e tal, eu falei, levo. E ali eu vou ser curada, eu fui com meu coração, eu falei que hoje eu vou receber a bênção. De repente, minha mãe levantou, né, e quando nós viu, a minha neta falou, ó, não tá minha bisa? Foi na hora que ele começou a falar quem tivesse recebido uma bênção, né, e eu recebi a bênção naquela hora. Eu não senti mais nada no pé, não senti mais nada. Aí subi lá em cima e já fui pulando, porque eu não estava sentindo nada. Hoje eu estou pisando, e hoje eu estou pisando, e hoje eu estou pisando, e hoje eu estou pisando. Estou pisando, e hoje estou pisando, porque Jesus me salvou. Jesus ficou comigo, Jesus sentou comigo. Em nome de Jesus, o caroço não está aqui. E o tutorial, meu pé está em bom. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Já tá até um rap aí. Em nome de Jesus, o caroço não está aqui. Na hora que eu subi, eu senti que Deus segurou na minha mão e me levantou. Aí quando ela voltou, que nós veio pra casa, tudo, ela andando normal. Eu falei, mamãe, ela tá andando normal. Aí no outro dia, né, ela foi ali, comprou essa sandália ali e já tá calçando sandália. Agora eu vou mostrar meu pé. Sumiu e aquilo pra mim foi a grande bênção que eu recebi. Tá tudo normal, fazendo as coisas dela, tudo certinho. Agora eu faço tudo, eu lavo vazia, lavo roupa, passo, limpo a casa, barro a casa, formo minha cama. E todo alegre com Jesus, porque Deus me libertou dessa doença. Não
é bonito, pessoal? É lindo, né? É lindo ver Jesus curando, é lindo ver Jesus manifestando a glória dele e a alegria dela. Jesus me curou, é bonito demais. A gente vê a alegria das pessoas que tomam posse da bênção. O salmista chegou a dizer que quando o Senhor libertou o seu povo do cativeiro, o Senhor Deus encheu os lábios deles de riso, a boca de cânticos, e eles exaltavam o Senhor pela alegria de terem recebido de Deus a grande libertação. Que hoje seja o dia de você receber a sua libertação, de você tomar posse da sua bênção, você se libertar de tudo aquilo que tem feito você sofrer. O desejo de Deus é dar a vitória que você precisa. Não sei quem você é, não sei o que você está enfrentando, mas eu sei que existe um Deus Todo-Poderoso, aquele que criou todas as coisas. E se Ele criou tudo, o que Ele não pode fazer? Ele pode fazer por você um milagre? Pode, quer, e se você permitir, Ele vai fazer. Ah, pastor, se eu permitir, mas como é isso? Eu estou querendo ser abençoado, talvez você diga, né? Não, mas você tem que permitir. E quando é que você permite? Quando você dá ouvidos à voz dele, ao que a palavra fala, aí o seu espírito é iluminado, você descobre o que lhe pertence, você reivindica e toma posse da sua bênção. Hoje eu quero falar com você aqui sobre um texto do Salmo 107. Eu meditava aqui na madrugada, dessa madrugada aqui sobre esse texto, e Deus falou bastante o meu coração nesse salmo. O Salmo 107, verso 1, o salmista começa dizendo: louvai ao Senhor, porque Ele é bom. Amigo, Deus é bom. Louve ao Senhor porque Ele é bom. Ele é bom, em tudo Ele é bom. Ele não faz alguma coisa boa. Ele é bom, sua natureza é completamente boa. Deus não faz algumas coisas boas, tudo que Ele faz é bom. Tudo, sem exceção. Então Ele diz: louvai ao Senhor que Ele é bom, porque a sua benignidade, quer dizer, essa ação bondosa de Deus, é para sempre. Ele sempre faz coisas boas. Infelizmente, o homem é que nem sempre faz as coisas boas. Às vezes o homem envereda por caminhos que não deveria, contamina-se com coisas que trazem consequências ruins às suas vidas. Alguns nessas horas até chegam a dizer: por que Deus permitiu? O que está acontecendo? Por que Deus não me abençoou? Por que Deus não me dá isso, me dá aquilo? Deus está pronto a lhe dar aquilo que você precisa. Agora é necessário que pratiquemos a sua palavra para que ele possa operar. Eu vou pular alguns textos aqui, porque senão a gente iria estender muito o assunto, mas eu vou um pouquinho à frente com você. A Bíblia relata que o povo aqui passou por um momento difícil da sua vida. Até que chegou o versículo 13 aqui, e ele diz assim: então clamaram ao Senhor na sua angústia, e Ele os livrou das suas necessidades. Essa semana eu estou fazendo um propósito de oração, que é orar pela tua vida financeira. Tem muita gente precisando dessa bênção. Inclusive hoje, a última oração do programa aqui do SOS, e eu vou realizar aqui mais uma vez a oração pela tua vida financeira. Você no finalzinho do programa, antes das 10h30 da noite, que é quando termina o programa, eu vou realizar a oração pela sua vida financeira. Vai ser um clamor pela sua vida financeira. Se você puder até colocar aí as dívidas, pegar a carteira de trabalho de alguém que está desempregado, no final do programa eu vou apresentar a Deus essa carteira de trabalho, essas dívidas. Vamos clamar a Deus. A Bíblia diz aqui: então clamaram ao Senhor na sua angústia, e o que Deus fez? E Ele os livrou das suas necessidades. Quais são as suas? Se livrou, esse povo não livra você? Livra, ele está pronto para livrar todo mundo, ele não faz acepção de pessoas. 14 diz assim: tirou-os das trevas e sombra da morte e quebrou as suas prisões. Maravilhoso, né? Deus tirou o povo das trevas, numa situação que não via saída, não via solução, e talvez alguns estejam passando por isso hoje, olhando para suas vidas, não vem saída, não vem solução para o seu problema, estão vivendo um momento dificílimo, diga de passagem até, alguns em angústia completa. Por quê? Porque estão falidos, porque estão desempregados, porque estão com a pilha de dívidas para pagar e vivendo momentos assim de muita angústia. Mas eles clamaram na angústia e o Senhor livrou-os da sua necessidade e tirou-os das trevas e sombra da morte. Era o fim deles. E o que Deus fez quando tirou eles desse sofrimento todo? Quebrou as suas prisões. Não só Ele tirou a pessoa da prisão, Ele quebrou as prisões. Para quê? Para que aquilo nunca mais os algemasse, nunca mais os aprisionasse, para que eles nunca mais fossem presos por aquilo que já os aprisionava há muito tempo. E a Bíblia diz aqui para nós:
louvem ao Senhor pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Louve, amigo, louve esse Deus maravilhoso que está pronto a operar na sua vida e a lhe dar a bênção completa. E no verso 16 diz: pois quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Meu amigo, minha amiga, Deus quer quebrar essas cadeias que te prendem em qualquer sofrimento, hein? O inimigo está usando alguma coisa para te aprisionar, para te oprimir, para te fazer sofrer. Nós vamos orar aqui com autoridade, vamos repreender este mal, vamos quebrar essa força do inferno e determinar a saída desse sofrimento da sua vida. Você crê? Deus é bom ou não é bom? Ele é bom, né? Então, é bom que Ele já fez tantas coisas boas na sua vida e, olha, até coisas que você talvez não valorizou muito. Você já está respirando hoje, não está? Pois é, Deus lhe permitiu acordar com vida, né? Você já olhou para fora e viu o dia bonito? Pois é, maravilha, né? Passou o dia, está terminando mais um dia? Pois é, porque Deus lhe permitiu. Ele tem tanta coisa boa para lhe oferecer. Valorize aquilo que Ele já lhe tem dado e mais Ele vai lhe dar. E eu quero orar com você. Está precisando muito de um socorro do céu. Você diz: pastor, eu estou numa angústia. Então Deus vai livrar você dessa angústia agora. Você crê? Então, ofereça as mãos assim e diga: meu Deus,